Você já teve vontade de fazer um procedimento estético ou até mesmo uma cirurgia plástica? O Brasil é o segundo país com a maior procura por esses procedimentos. Mas você sabe escolher um profissional habilitado nessa hora? E foi através disso que fomos atrás do Dr. Eduardo Andrade, cirurgião plástico, para esclarecer algumas dúvidas e polêmicas sobre o assunto. O nosso público, geralmente, para procedimento, na maioria é feminino. As mulheres, elas procuram mais no corpo a lipoaspiração, a região do abdômen, abdominoplastia e a região das mamas. Na face, geralmente pálpebra, nariz e rejuvenescimento através do lifting facial. Os homens já têm um pouquinho diferencial, eles procuram mais nariz, pálpebra e também a lipoaspiração. A média de recuperação, se a gente for falar de uma maneira geral, é em torno de mais ou menos 7 a 14 dias. E eu fui até a Praça da Bandeira para falar com algumas pessoas e elas tiraram algumas dúvidas. Doutor, eu queria saber sobre o peeling de fenol. Qual profissional que eu posso estar procurando para estar fazendo esse procedimento e se esse procedimento ele é seguro? O fenol, na verdade, é um ácido que você utiliza para fazer um peeling que a gente chama de profundo. Quem deve realizar é sempre um médico, principalmente um dermatologista, que na maioria das vezes faz o procedimento e tem habilidade para fazer isso. Não deixa de ser um procedimento que tem os seus riscos, por isso deve ser feita uma avaliação muito boa antes do procedimento, para ver se a pessoa tem saúde para ser submetida a isso, porque o fenol ele pode ser cardiotóxico, hepatotóxico e nefrotóxico, ou seja, ele pode atingir o rim, o coração e o fígado da pessoa. Por isso, quando ela é realizada por um profissional que não é médico, ele não vai ter a capacidade de lidar com as complicações que podem ocorrer pelo uso desse ácido, que tem uma profundidade muito importante. Doutor Eduardo, eu gostaria de saber se eu fizer uma lipo, se ela emagrece. Isso é uma pergunta que as pessoas fazem e fazem até uma certa confusão. A lipoaspiração é um procedimento de contorno corporal. Ela melhora o contorno do corpo, mas ela não necessariamente emagrece. Muito pelo contrário, às vezes você faz a lipoaspiração e durante um tempo, até por conta do inchaço, você até fica um pouco mais pesado durante um tempo. Mas ela não é uma cirurgia para emagrecer, é uma cirurgia de contorno corporal. Doutor Eduardo, quais são os riscos do PMMA? Na verdade, a conhecida bioplastia é relacionada ao PMMA, que é o polimetilmetacrilato. É uma substância acrílica. Você encontra ela até no farol dos carros. E ela é utilizada única e exclusivamente para tratar deformidades na face ou depressões de pacientes imunodebilitados. Essa que é a grande indicação do PMMA. Por quê? É uma substância que não é biocompatível. Então ela pode dar uma série de reações. E esses pacientes que têm imunidade muito baixa, eles geralmente não reagem a esse tipo de produto. Porém, as pessoas, de uma maneira geral, podem ter reações muito importantes, principalmente num pós-procedimento tardio, seja inflamação, seja perda de tecido que a gente chama de necrose ou mesmo embolia, onde o produto pode entrar na corrente sanguínea e causar um dano e até a morte do paciente. Tanto as redes sociais como a mídia deu às pessoas fácil acesso às informações do que pode ser uma cirurgia plástica. Porém, esses procedimentos podem trazer riscos à saúde do paciente. E, logicamente, quando você faz uma avaliação de um paciente, mesmo para cirurgia plástica, você tem que saber se esse paciente está apto a fazer a cirurgia, do ponto de vista de saúde, etc., e se ele está também em condições não só do ato cirúrgico, mas num pós-operatório. Por isso que a gente deve tomar cuidado e explicar para o paciente que qualquer procedimento pode ter a sua complicação. Hoje em dia, o conhecimento que as pessoas têm através da mídia faz com que eles tenham uma ilusão de que os procedimentos não podem, não que dê errado, mas que eles não possam apresentar alguma complicação. E o Dr. Eduardo Andrade ressalta a importância de procurar médicos altamente capacitados quando for realizar qualquer tipo de procedimento estético. Para você ter segurança, se você está nas mãos de um bom cirurgião plástico, um cirurgião plástico que já tem, faz parte de uma sociedade, o ideal é que você procure. Existe a Sociedade Brasileira de Cirurgia Plástica. A nossa sociedade é uma das maiores sociedades do mundo, tem mais de 6.700 médicos. Esses médicos passam por várias avaliações para que eles possam
possam ser membros da Sociedade Brasileira de Cirurgia Plástica. Então, se você acessar cirurgiaplastica.org.br, vai estar lá o nome do médico, se ele é especialista naquela área. Porque hoje em dia as pessoas confundem muito as indicações de um médico com o próprio Instagram ou as mídias sociais, pelo número de seguidores.